Salve, salve galera! Estamos iniciando aí mais um vídeo no canal. E no vídeo de hoje é um lançamento aí pra vocês. Cegonha, tá? Outra cegonha, lancei umas dias atrás aí e resolvi estar lançando essa. A diferença dessa aqui pra outra é que essa daqui é um modelo diferente, tá? Tem como você fazer skin pra ela, trocar as cores. Tem a placa aqui, ó, 22 metros, beleza? É, vai ter duas opções: ela com carga e sem carga, beleza? Essa daqui é sem carga que eu tô jogando aqui. Tem um lameirão, galera. Ó, exclusivo dela. Tem um lameiro aqui, ó. Atrás aqui do para-choque, tá? Show demais esse lameiro pra vocês fazer umas skin top, beleza? Deixa eu ver. Tá bem top, galera. Esse monte tem vários detalhezinhos. Tá vendo que ela tá bem detalhada aqui, ó. Ali na área ali, ó, das molas ali, ó. Muito bem detalhada. Olha ali, ó. Show demais. Beleza? Então, esse é um mod que tá simples, porém está bem da hora de você estar jogando pra galera que curte uma cegonha, tá? Pra galera que curte uma cegonha aí vai curtir demais, beleza? E eu espero que vocês façam um bom proveito, tá certo? Um bom proveito mesmo. Mas é isso aí, galera. É isso aí. Deixa o like. Tamo junto e é nóis.